Você ligado, você conectado na TV Ferge. Taça Santos Dumont 2019. Na Costa Verde, no Jair Toscano, Angra dos Reis e Audax Rio. O Laranja Meritier sabe o placar, depois de cruzamento da esquerda e o toque de cabeça de Maico Aquino, que é o goleiro Ayrton espalma parcialmente no rebote. Wesley Bolinha chega rápido, estufa as redes, Audax Rio 1 a 0. O Tubarão empata em cobrança de falta de Lucas Adão, que bate e a bola passa no meio da barreira, morrendo no canto do goleiro Levi. Tudo igual, 1 a 1, mas o time da Baixada chega à vitória, também bela cobrança de falta de Matheus Azevedo, que cobra com perfeição por cima da barreira e toca na trave esquerda de Ayrton antes de entrar. Fechando o placar na Costa Verde, Audax Rio 2, Angra dos Reis, só um. No Alzirão, aí, Itaboraí, Gonçalense e Olaria. O time da Leopoldina abre o placar após bela jogada de Wellington Júnior, que dá um drible na zaga e rola na esquerda para Bruno Carvalho chutar forte no alto, sem chance para o goleiro. Olaria 1, Gonçalense 0. Mas o tricolor metropolitano deixa tudo igual depois do escanteio da direita, que acha Rodrigão livre na área para cabecear forte e ampliar a partida, fechando o placar no Alzirão. Gonçalense 1, Olaria também 1. No Joaquim Flores, na Baixada Fluminense, Nova Cidade e América. O Mecão abre o placar após o cruzamento da direita, que Pedrinho acerta um belo petardo de primeira. Que golaço, hein? América 1 a 0. O segundo gol dos visitantes saiu depois de um cruzamento da esquerda, que acha Matheus Babi na área e o atacante desvia de cabeça para marcar o segundo do time rubro, 2 a 0. O América amplia após uma cobrança de lateral para a área e a bola sobrar para Pedrinho encher o pé novamente, estufar a rede, fechando o placar em Nilópolis. Mecão 3, Nova Cidade nada. Ei, moça bonita, bom sucesso serrano. O primeiro gol do Cesso sai após uma tabela na entrada da área e Jackson recebe de Denilson e bate forte no canto esquerdo de Lucão, abrindo o placar em Bangu. O rubro-negro da Leopoldina amplia depois de um cruzamento da direita que Daniel Marins toca de letra. Nossa, que beleza, hein? Na saída de Lucão, marcando um golaço. O time de Petrópolis desconta após um escanteio da direita. Romário sobe no primeiro pau, cabeceando forte, sem chances para o goleiro Caio, 2 a 1. Mas o Cesso fecha o placar depois de outro cruzamento da direita. Lucas Silva domina na área e chuta no canto direito do goleiro Lucão, encerrando a contagem, moça bonita. Bom sucesso 3, Serrano só 1. Em Xerém, no estado de Luzlários, Tigres do Brasil e Campos. O gol da vitória do Roxinho sai após uma saída errada do time da casa, que perde a bola para o atacante campista, que rola para Felipe Zucas tocar na saída do goleiro Jenerson. E ficou assim, Campos 1, Tigres do Brasil 0. A classificação da Taça Santos Dumont no Grupo A, América lidera com 3 pontos, segundo colocado Audax Rio com 3, terceiro Gonçalense 1, quarto Olaria 1, quinto Arte Sul também 1, sexto Goitacás 1, sétimo Sampaio Correia 1, oitavo São Gonçalo 1, o nono é o Angra, que ainda não marcou, e o último colocado é o Lanterninha, que não marcou ainda, é o Nova Cidade com 0 ponto. No Grupo B, Bom Sucesso lidera com 3 pontos. Segundo colocado é o Campos com 3. Terceiro, Barra da Tijuca 1. Quarto, Duque de Caxias também 1. Quinto, Friburguense 1. Sexto, Adeita Bonita também 1. O sétimo é o Serra Macaense com 0. Tigres do Brasil é o oitavo com 0. E o último colocado, Lanterninha, o Serrano com 0 ponto conquistado até agora no Grupo B. Próximos jogos da Taça Santos Dumont é a segunda rodada. Audax e São Gonçalo, Olaria e Angra dos Reis, Goitacás e Gonçalense, América Sampaio Correia, Arte Sul e Nova Cidade, Campos e Serra Macaense, Duque de Caxias, Tigres do Brasil, Serrano e Friburguense e Adeita Itaboraí. Bom sucesso! Quem folga nessa rodada é o Barra da Tijuca.